Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh. Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo, o meu primeiro vídeo morena. Não é o meu primeiro vídeo morena, tendo em conta que todos os outros vídeos, sem ser pai, 4 ou 5, sou eu morena, mas o meu primeiro vídeo em que eu finalmente voltei a ser morena, portanto estou muito mais autoconfiante para gravar e para tirar fotos e para ser eu mesma. Antes de começar o vídeo, eu tenho uma cena super importante e muito rápida e que pode não interessar nada a uns e interessar totalmente a outros. Eu estou a vender as minhas softboxes porque eu vou comprar outro tipo de equipamento, talvez com mais coisas, eu não sei muito bem, mas por isso eu preciso vender as minhas porque não cabe tudo cá em casa, não é verdade? E eu vou ter que optar, então vou ter de me desfazer das minhas softboxes, das minhas primeiras luzes. Gosto muito delas, mas vai ter de ser. Então, pronto, eu estou vendê-las, portanto, vocês, se tiverem interessadas, alguém que trabalha com fotos ou com vídeo, alguém que me está a assistir, que é youtuber e está a pensar em comprar softbox, mas não sabe muito bem como é que isto funciona, onde é que pode comprar, eu estou a vender as minhas, portanto, se alguém estiver interessado, basta entrar em contacto comigo, ok? Passando ao assunto do vídeo propriamente dito, eu hoje venho explicar-vos, ou pelo menos dar-vos uma alternativa de como vocês podem arranjar o vosso cabelo descadeado, ok? Eu recentemente cortei o meu cabelo, quer dizer, recentemente, para aí há 2 meses, eu cortei o meu cabelo e eu fiz o corte long bob, ok? Eu até já falei sobre isso no meu blog, sobre penteados tendências, eu vou deixar o link aqui em baixo se vocês quiserem ver o long bob, ou lob, ou bob, enfim, várias pessoas chamam coisas diferentes para abreviar. É uma das grandes tendências do verão e do outono e foi exatamente esse penteado que eu fiz. E esse penteado consiste precisamente num cabelo assim um bocadinho mais escadeado para dar mais textura, mais movimento ao vosso cabelo e ele usa-se essencialmente com o cabelo ondulado barra encaracolado, mais a puxar para o ondulado, uma coisa assim mais messy, mais desfeita, mais... pronto, vocês estão a ver, certo? E é precisamente isso que eu vos venho ensinar a fazer, alguma alternativa para vocês conseguirem fazer alguma coisa do vosso cabelo escadeado, porque muitas vezes com o cabelo escadeado, com várias camadas, nós temos a tendência a ficar com o cabelo como o meu está agora, tipo, umas pontas para dentro e depois outras a saltar para fora, e isto não tem ponta por onde se lhe pegue, portanto, o penteado que eu vos vou ensinar a fazer é bastante rápido, vocês só precisam do vosso modelador, ok? O meu é assim e eu vou utilizar esta patilha, portanto, se vocês tiverem um modelador assim, ótimo, maravilhoso, vocês vão conseguir arrasar neste penteado. Um produto que coloquei antes de qualquer outra coisa no cabelo foi este chapéu seco da Batiste. Ele não é apenas um chapéu seco, mas é um chapéu seco que dá volume, XXL volume, e ele dá mesmo XXL volume. O meu cabelo estava tipo assim, pessoal, a sério. Ele já não estava nos seus melhores dias e eu meti o chapéu seco e ele ficou tipo com muito mais volume. E para quem tem o cabelo assim, mais ou menos do tamanho do meu, e quem tem um long bob, fica muito bem o cabelo assim, com volume, não propriamente o cabelo agarrado à cabeça. Então, yeah, shampoo seco é uma ótima alternativa para isso. Ora bem, eu vou começar por aplicar um protetor de calor, e isto é muito importante que vocês façam, independentemente do tipo de calor que vão colocar no vosso cabelo, ok? Seja placas, seja modelador, vocês coloquem sempre um protetor térmico para diminuir os danos que vão fazer no vosso cabelo, ok? Ora bem, então para começar a arranjar o meu cabelo, eu gosto de dividir, dividir o meu cabelo por camadas, ok? Eu vou dividir mais ou menos em 3, então agora vamos trabalhar com a primeira camada, que é a camada de baixo, a parte de baixo do vosso cabelo. Vocês vão fazer assim, mais ou menos, estão a ver? Ficam com a parte de baixo do vosso cabelo e vão amarrar o resto em cima. Depois o que eu gosto de fazer é dividir o meu cabelo ao meio cá atrás para ter todo o cabelo à frente, ok? Fica todo assim, está completamente dividido e é assim, pessoal, este penteado é muito fácil de fazer assim que vocês apanham a técnica. Eu ainda demorei umas 2 ou 3 tentativas para apanhar esta técnica, portanto é bastante importante que vocês a experimentem se calhar num dia em que não vão sair de casa ou pelo menos na hora em que não vão sair de casa, porque caso a coisa corra mal, não há perigo, mas é muito rápido, é uma técnica que assim que vocês apanharem o jeito, é tão rápido a forma como vocês arranjam o vosso cabelo, a sério, é muito, muito rápido. Eu demoro metade do tempo a arranjar o cabelo em relação ao tempo que demorava antes, mas pronto, é uma técnica que precisa mesmo que vocês vão experimentando e vocês vão praticando, e a sério, assim que vocês apanharem o jeito, vital.
Então, com o meu modelador eu vou pegar, eu gosto de começar a trabalhar o cabelo de trás para a frente, porque assim não vou tendo cabelo que já está feito e cabelo que ainda não está feito e depois não sei o que é que já fiz e o que é que ainda não fiz. Então eu começo de trás para a frente e vou pegar numa madeixa. Não precisam de ser madeixas fininhas, ok pessoal? Eu pego em madeixas mesmo grossas porque eu faço isto de manhã quando estou preparando para a escola e eu não quero demorar meia hora a fazer madeixas fininhas, portanto vai com madeixas grossas mesmo que vai ficar um efeito muito bom também. Vocês vão apanhar, eu não sei se falo primeiro, se faço depois, se falo e faço ao mesmo tempo. Vocês vão pegar na madeixa, vocês vão colocar o vosso modelador mais ou menos a meio da vossa madeixa e depois vocês vão enrolar para trás e vão sempre abrindo um bocadinho o modelador e subindo, abrindo um bocadinho o modelador e subindo. Eu vou mostrar isto em filmagem porque neste momento se calhar as vossas mentes estão um bocadinho confusas, mas não vão já ficar esclarecidas e vamos lá. Como vocês podem ver, eu larguei agora o caracol e ficou uma coisa assim. Não fica muito vincado, quer dizer, neste momento está vincado, é claro, depois nós vamos desfazer tudo e vai ficar com um ar ondulado muito bonito, mas é basicamente este o tipo de caracol que vocês vão obter, ok? Vão pegar na segunda madeixa e não sei se vocês repararam que eu não mantenho o meu modelador fechado, eu fecho o modelador, depois dou uma volta e depois abro um bocadinho o modelador para conseguir deslizar o cabelo e é muito importante que vocês abram o vosso modelador para fazer isso e mesmo enquanto vocês estiverem à espera que o vosso caracol fique feito, mantenham o modelador aberto porque se vocês fecharem o vosso modelador, pelo menos como eu isto acontece, ele vai-vos marcar o cabelo, vocês vão ver tipo, em vez de ficar um caracol, fica uma coisa marcada, parece que vocês dobraram o cabelo e ficou ali uma linha, fica horrível, portanto mantenham o vosso modelador aberto para vocês ficarem com um caracol suave. Vocês vão ver, eu faço assim e fechei, agora abro, deixo um bocadinho, subo, abro, deixo um bocadinho, subo e aí deixo aberto, enquanto espero que o caracol fique pronto. E vocês não precisam esperar muito tempo, tipo, entre 5 a 10 segundos está ótimo, o caracol já fica bom, até porque com este penteado nós não queremos que fique algo muito óbvio, um caracol super definido, queremos um cabelo mais ondulado e mais messy, portanto, não vale a pena deixar muito tempo porque o caracol já vai ficar demasiado definido e não é isso que nós queremos. Algo que vocês podem reparar que eu também fiz foi não descer até às pontas, ou seja, deixem sempre as pontas do vosso cabelo de fora do modelador para que o caracol não fique mesmo todo até à ponta do vosso cabelo. É muito importante que vocês deixem sempre as pontas de fora para dar um ar mais natural ao vosso penteado. Mais uma vez, para os mais distraídos ou para os que demoram mais tempo a aprender, como eu, vamos pegar no modelador, vamos colocar mais ou menos no meio do vosso cabelo, abrem, fecham, abrem um bocadinho para descer, fecham e rodam, abrem um bocadinho para descer, fecham e rodam, abrem e esperem que o caracol fique pronto. É super fácil, pessoal, a sério, isto é tão rápido, sério, é mesmo muito rápido. Agora vou fazer outra divisão e vamos deixar basicamente a coroa da nossa cabeça para o fim. Eu estou muito linda, pessoal. Eu acho que devia adotar este penteado para todos os dias. O que é que vocês acham? Ora bem, vou voltar a dividir o meu cabelo ao meio. Eu pareço um abacaxi. Não sei. Enquanto que na camada de baixo nós enrolamos as nossas madeixas para fora, nesta camada vamos enrolar as nossas madeixas para dentro. Isto é apenas para criar alguma diversidade de direção de madeixas, para que depois no fim elas não se juntem todas e formem uma onda gigante, mas sim que vocês tenham várias ondas para várias direções e isso vai dar muito mais movimento e textura ao vosso cabelo. E como vocês podem ver, eu não deixo quase tempo nenhum. Eu conto literalmente até 10, tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e já está, vocês não precisam deixar muito tempo. Ora bem pessoal, agora temos a parte de cima do nosso cabelo
Esta é a parte que é mais importante ficar mesmo super bem feita, porque nenhuma parte do vosso cabelo se vai notar tanto como a parte de cima, que é a parte que está mais à vista. Então esta aqui é que precisa ficar mesmo perfeita. Nesta camada de cima, nós vamos voltar então a enrolar os caracóis para fora da nossa cabeça, ok? Porque os baixos enrolamos para dentro, neste de cima vamos enrolar para fora novamente. Ainda continuam a olhar para o vídeo, se calhar até mesmo com o vosso computador na mão a tentar fazer ao mesmo tempo que eu estou a fazer e ainda assim só olhar tipo ah, eu vou explicar mais uma vez porque eu entendo perfeitamente, isto pode ser um bocadinho complicado de se observar, mas quando se faz é muito mais simples. Vocês vão pegar na vossa madeixa de cabelo, vão abrir o vosso computador, vão colocá-lo mais ou menos a meio, vão enrolar para de fora, descer, abrir, descer um bocadinho, deixar a ponta do cabelo de fora, abrir e contar até 10 e depois simplesmente soltar. Chegámos aqui a uma altura bastante crítica do nosso cabelo e quem tem franja vai entender que é precisamente a nossa franja. Então como é que nós vamos fazer? Eu como ainda tenho alguma quantidade considerável de franja, eu vou dividir em duas partes e vou fazer exatamente a mesma coisa, mas em vez de ser em praticamente toda a madeixa ou de metade da madeixa para baixo, vai ser mais concentrado nas pontas. O que é que isto vai fazer? Vai dar uma leve ondulação à vossa franja, vai jogá-la para trás, tipo aquele efeito, sabem, de ficar a franja assim para trás e, no entanto, ela não vai ficar encaracolada e vai se misturar e fundir com todo o resto do cabelo. Estão a ver? Mais no fim. E depois deixam cair. Estão a ver? Fica uma ondulação muito mais suave do que os restantes caracóis que nós fizemos. Estão a ver, pessoal? É assim que a vossa franja fica. Ela basicamente vai fazer uma onda que vai se fundir com o resto do vosso cabelo e não fica à frente da vossa cara, nem fica com caracóis. Fica simplesmente perfeita. Agora o penteado ainda não acabou, ok? Nós não vamos sair à rua assim. Vocês vão então passar nas vossas pontas, passar mesmo os dedos assim entre o vosso cabelo. Eu até vou virar-me de cabeça para baixo. Voltei. Então, continuem a passar os dedos entre o vosso cabelo, ok? Vocês vão ficar com uma espécie de jubaleão, mas não se preocupem porque o cabelo depois vai descer. É só mesmo enquanto vocês estão a despenteá-lo. E pronto, este é o resultado final, uma ondulação bastante subtil e bastante messy, ok? E o melhor deste penteado é que no início ele ainda está bastante forte e vocês ainda conseguem ver algumas ondulações que persistem ainda ficar bastante definidas, mas este penteado é ótimo porque ao longo do dia essas ondulações vão então caindo e este penteado fica melhor e melhor e melhor ao longo do dia. É por isso que eu o adoro, porque ele tanto fica bem no início, mas algumas pessoas podem não gostar tanto porque ainda está muito óbvio, mas ao longo do dia lá ficando mesmo perfeito e parece que o vosso cabelo simplesmente é assim, naturalmente ondulado e perfeito e lindo. E para todas as pessoas aí em casa que tinham um modelador compatível e não sabiam muito bem fazer esse tipo de modelador, porque cá e tal não faz caracóis muito bonitos, porque todos os modeladores que eu vejo as youtubers utilizarem é só enrolar à volta e não utilizam a patilha, o que é que eu vou fazer com o modelador com a patilha? Muito bem, já têm um penteado que podem utilizar a vossa patilha e que no entanto não ficam com caracóis boneca, ficam com umas ondulações bastante bonitas, bastante casuais e muito boas para serem utilizadas no dia a dia no vosso cabelo. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo e que tenha sido útil para vocês que têm cabelos cadeados e não sabem muito bem que tipo de penteado fazer. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like, ok? É super fácil, é só clicar no polegar para cima. Não se esqueçam de deixar o vosso comentário, de subscrever no canal se ainda não são inscritos, ok? Porque isso vai me fazer muito feliz. Nós já estamos quase a atingir os 9 mil subscritores e até ao Natal eu gostava de chegar aos 10 mil. Não sei se isso vai acontecer ou não, mas seria uma prenda de Natal muito boa, a melhor prenda de Natal que vocês me poderiam oferecer, então. Não se esqueçam já agora de me seguir nas minhas redes sociais, porque eu lá consigo manter um contacto muito mais direto e muito mais constante com vocês, ok? Estou sempre a falar com vocês, seja no Snapchat, seja no Instagram. Então, não se esqueçam de me seguir por lá e um beijo no próximo vídeo. Tchau!